dá de búzuga, né? Dá essa aí, depois te aviso aí, Marcelo. Dá espalho de ideia, né? Espalho. Dá na nada assim. Ué, mas dá com um basurro, né? Dá da guia atrás de bloco. Mas dá um xixi lá com a mão de guia pela ola, zero tem isso. Agatou, olha que meu Deus, anda com. Amir Seba, dá pela nessa aí, gente.